STM Beats. Agora vai Kellington pelo Botafogo, ele contra Jefferson. Kellington vai tentar marcar o segundo para o Belo da Capital. Partiu, violento, defendeu o goleiro Jefferson. Defendeu o goleiro Jefferson para a vibração da torcida treziana. Que honra, glória, o Senhor Jesus, conquistamos. Na velocidade, na pressa, Reinaldo na frente, ele tenta direto pro gol, defesaço de Jefferson! Pensa lá pela direita. Bateu para a bola, Fred direto, bateu no poste, na sobra, falta, conferindo, mas veja só, que bomba, Rovares. Defesaça do Jefferson agora. Jeremias, com efeito, Jefferson tira de soco. Tá sobrando, jogou Jefferson de novo. No tempo, boa, jogou dentro da área, olha a cabeçada. Jefferson faz a defesa. É o terror dentro da área. Jefferson! Na cabeçada do Romário. Mas no toque de bola. Mais na área. Bola cruzada. O goleiro vai saindo, afastando com um soco o goleiro do Três Futebol Clube, Jefferson. Olha o Zé, antes de ser o Jefferson, reposição rápida para. Torcida. Aí o Jefferson com a bola nos pés. Didira chegou para apertar. Jefferson manda pelo alto. É para Douglas Lima. Rápido. Olha a chance, entrou na área, bateu, segunda, tem colocado o goleiro Jefferson. TV Inter. Cobrou o córner, goleiro vai saindo com um soco outra vez, afasta ali o Jefferson. Bola.
Não, vem Ronald, cruzou pra trás. Era pra Charles. Ela veio pererecando até o goleiro Jefferson. Olha, até os 50, muita coisa vai acontecer, meu amigo. Bringing colors every day to my life. It doesn't matter everything I've got. If I'm alone, it ain't worth nothing. I just remember meeting you at Bangkok. And the story we just started to write. The pages in my bed. Bola na área. Toquinho pro goleiro Jefferson segurar na tranquilidade, Gustavo. O Breno chegou. O goleiro subiu e afastou com o soco Jefferson. O cheiro do time do Bota pela linha de fundo sem qualquer perigo.